Deus! Nada. Não, pelo amor de Deus, cara. Não é possível. Faltou 4%! Cara. Manda postar. Eu vou ter que postar esse vídeo. Pelo amor de Deus. Mano. Antes de você postar, mano, tenta mais uma vez, velho. Mas vamos. É, só mais uma vez. Vamos ver se o vídeo. Vamos ver se eu passo nesse vídeo ainda. Vai que né? Ah, mano, eu tô tremendo todo. Só 96%. Pausando ou não, vou ter que postar isso daqui.